Yes, if tú de 24 Lovers no está live, no está live, arriba, no es plataforma, Studio 24, un feliz día, Natura Snanco, sintonizándonos a for the round mundo. Richard, contate, ¿cómo estuvo? Bobby bom, quando acabou. Bopi, bom também, bom, bom, mesa, rush, rush, agora em Studio 24 Lovers, não estava para saco, estava para live, num outro caminho, mas pensei na coluna, corre, vini, para mim, vim, um outro live. Entonces, nanta tour pending ahora aquí para nos conversar también tocante tecnología, pero prometo tú cosas. Richard, di qua start about the basic. So, yeah, Richard está en Holanda, guys. Entonces, di qua start about the basic, está papiando con nosotros. Momentela ahora que me te den Oorsbeek, ese es el setup. Me te viva en Tilburg, pero me acuerdo bien que mucho más se cae opa con Oma. Ajá. Me está sin mobile tour, camino me está. Yes, no te va a poder decir un aquí. Correcto. Correcto. Plugin sí. And conectar online camino a mitad. Entonces, momento de great, great. Bueno, estoy conversando. Seguro algo que es sumamente interesante. The next thing. Bueno, siempre te va the next thing. Pero antes, nos vamos a mirar. Tecnología a toma over. Ahora aquí, seguro. Más y más durante COVID. Pero no estoy papi over the sea. Un beso que le hagamos check con los Studio 24 Lovers. Nos entran a comenzar tech otro. Ese está muy great, guys. Para tú eres nanco, no sé qué imitar, está muy difícil ir a la plataforma aquí, pero ok, si estaba de promedio, como también se está by live, con cualquier uno de los invitados, es sumamente interesante. Mi nombre es Zuleika González y a mí siempre tiene placer y honor de compartir con vos y conversar con diferentes gente interesante para nos por si a mí te sigue y a vos te sigue, nos turda sigue de otra cita en meta de plataforma aquí. Entonces, que sea, de onda vos nanta bezig te follow, de onda vos nanta sintonizanos, onda qua barrio ta enchun con nos, pa nos manda un shout out, y también nos que explica tu rende que ta sumamente importante awe, pa botec cualquier un persona que tiene su business, cualquier persona que ta bezig ta pensando, fan, hey, tende, mi tengo pensa algo pa mi por sigui desarrollar y pensa algún tipo de trend, innovación, tecnología, algo este día para botar que también tende información. Aquí pues no estoy papi con un master de trabajamiento de app principalmente. Fuera cueta, master en tecnología, pero ahora no estoy trae. A vos mira, no está tour de arriba un app worldwide popular con WhatsApp. No está subi Facebook, riba nos app de Facebook, dus tin asina tanto cosa que ta drive round di un app, dus asina ta con nos mester by sigi innova y abri nos mente, Richard, seguro pensa que abri nos mente, kiko info ting más, kiko internet ting más pa ofrecer, o simplemente a work y nos conversando con otro, tanto mandando un WhatsApp of checking nos Facebook account, tin hope más, pero hope ya nos nota enfocarnos más para wak, kiko más sin info. Anto, algo de importante e interesante para nos va a conversar, y pensar que nos va a prometer, nos va a papel también hecho que nos va a simplificar en materia aquí. Correcto. Sí, nos va a simplificar, nos no va a ser difícil, mi te va a hacer el más simple posible. Richard, un persona que te explica más fácil, más bom meses. Ahora te va a estar hope, hope great. Magnolia manda comidamento para también, Richard. Nanta sintonizando. For this halfway acaba. Un feliz día. Sí. E ahora te va a estar great, ahora te va a estar great. Me dice Gurku, ahora te va a estar hope great. Richard, promete que nos llega en parte de app, ¿no? Está hope interesante para nosotros. ¿Qué nos está conversando? Sí. Richard, si vos tengo definido más como empresario, pues sowieso como empresario, no estoy papiando, como empresario, ¿quién vota? ¿Quién va a ganar vos tengo ta? Buena pregunta. Me te quiere ser mi driver diariamente. Me te quiere simpleza de definir, Richard. Ajá. Por la simpleza de mi manera de approach problema, de manera de approach solución. Y me quiero de dos, como está en back for de mi mes network también está mi resourcefulness, mi vindingrijkheid, con creativo por ga om, con cualquier solución o situación que voy a presentar a mí. Me está purba de ganar tu solución for de lo que tiene y no lo que no tiene. Es fácil con mi problema como me está focus siempre no se usa, pero está seguro, ¿verdad?
não há problema com o half leg, pero half full. O que eu vou ter para com ele? Então, eu quero ser de definir-me como empresário hoje em dia. Com o que tem, nós por saca roupa e fruta para o dia. Tá interessante para nós, papi, over the saque, porque nós está ganha nós, roupa e dia de uma situação, roupa yeah, estressante, no? È situazione nanta estressante, sicuro ora bote impresario, bote hopi stress tingo dir con hopi deadlines nang i hopi problema, no? Maioria abbiamo un cliente non sa chi cota eigenlijk è solution pa un problema, perché è ta sinta den, enta mira ni banda links, ni banda rex, anto ora chi mi da mira tambe con Natalie Cabrera tambe a tune in cota un persona con usted papi con e otro si mangia sabra cu netamente tabai porta llega ne punto a chi peso stress va negoci e tin su stress award si abo ta busca solution e abo ta busca sempre e parti bon di e cosa qual no sta me come compagnia ta para pe sempre solution mi da hai sei un hopi bon mindset per nos por riba nos vida mes cambia o conos po llegue inangre che peso di mes porta sita un qualidad co botin como persona eh per con bota quiere con nos por en vez de sempre ta enfocar riba e cosa negativo e cosa muta presenta sempre co e problematica riba gente co tur e stress de romhin con amo ta dil co sempre va co switch e mira toch e parti bon die cosa. Mita kere, mirando o mundo que nós vivemos, tem agora que nós vivemos no mundo conectar, tudo custa conectar. Yeah. E é o simples motivo que tudo custa conectar, nós temos que fazer mais uso de hecho aí que tudo custa conectar. Yeah. Simplesmente sei, nós temos roupa knowledge do mercado. E a knowledge aí, nós mesmos por usar o mais melhor para nós por solucionar o problema. É dizer, não vão inventar uma solução para cada problema que nós temos, mas o papo com o nosso network, o papo com o Suleika, o papo com o Richard, o papo com o Enanku, quizás não tem a solução final, mas pode ir para um estado mais cerca. Yes. E para mim, custa getting things connected, connecting the dots, being connected com o Enanku, sempre que dá papo, sempre tendo o network vivo. Anto algo que me quer marketeers nang deng nos oyente nang di awe mainta lo apoya sigurta keda retarget bohen na keda engage bohen na bo verhaal na bo problema paso ti ora botanya dis un snap moment kubota haya e solution dus connect retarget that definitely ekostan kumita hinka deng mi mes sistema diariamente tamen uni tres costa purba de integrar com purba de sistematizar a maneira de trabalhar. Sistematizar tudo o que você mira, tudo passa diariamente, purba de ganhar um pattern, purba de ganhar coisa repetitiva, que está cansado, que está estresse todo dia, e parte do estresse que o número está foral, porque nós temos coisa repetitiva, que nós não sabemos como dizer, né? Purba de ganhar um pattern para para automatizar com a repetitivo. Hinka nan den sistema, hinka nan den telefone, hinka nan den agenda, hinka nan den costão visual. Dus. Foral si bane, por exemplo, si bo saco, nos mesti e problemi. Costan chiquito, no? Dus nos yu tingu bai karate. Dus nos escoge a work aqui ku nos talaga bai karate. Kita pasa, dorke nota nos de nos sistema, nos talubide. But what about gewoon, maar skibi uchis, un freaking reminder de mo telefoon ko e mucho tingu bai karate. Nice. Anto e ore botame po free your brains, pa bo por gewoon crea, perso eigenlijk nos brain ang nawaro trapa, nos retene informasyon, nos brain nawaro traha pa crea. Pero hopi ko nos ke wanta riba nos, de nos sistema, no? Anto teknologia sigurta, poco a poco ta, ya, el ayuda sempre, pero poco a poco mita kere ko nos tingu habri, agora aqui para comprar de tecnologia um tique mais e kiko mais é tipo oferecer ou simplesmente como um device só só para ver aqui entre bisavô também entende usa meu telefone para me chamar só, mas já é telefone e pode dar para de um pico seguro é telefone está conectado com o mundo diariamente de solução e agora nós não realizamos mesmo é coisa de nos mang aqui tá nos solução antes me acorda. Não estava a luta, vai ser junto, não, Suleika? Não estava a... Tinha um outro na Waiha, também na biblioteca,
Passou. Sim. É? Nossa drenta na porta e scan by padrinho. Nossa dá-lhe outro 2-3 BD em passagem na book. Passou. Nossa buscando book para spray bird of power. Yes. Right? Yes. É acesso na informação. Tem um super default também. É acesso de telefone. Então, devia nos roupa e fomos duro. Fomos focus. Qual mesmo, nem mesmo quando também está cria stress. Então, me te quero que o acesso que nós temos na solução no nosso telefone, nós mesmo sim, é para cá, como com o Wise. Seguro, seguro. O seu telefone tem moeda do nabo, roupa options. Então, me te quero que tenha options nem roupa e biar nossa desvia. Yeah. For the actual purposes não que nós temos. Pessoal, é do nabo muito reus, não? Então, se ele está botando perder roupa e tempo de bobida também. Então, eu retorno que botar papel de solução por vir aquele problema. Pois o banho é um coisa, vai seguir buscando outro coisa, vai perder tempo, vai lograr nada de bobida. Então, já, tudo coisa para um device que é aquele que está conectado com o mundo, mas as choices não que eu tenho que fazer. Right, right. Right, right. Right, definitely. A choices não é verdade. E nós temos que usar tools para fazer as right choices. Me quero, tem mais e mais, vooral brand studies, não que eu assim, estudo não de diferentes sectores, não, que te ajuda a nós não somente compreender tecnologia, para compreender tecnologia, hope via a software vendor, não, of a manual, não, of a instruction videos na YouTube, tá, lagabo como nesse aí. Yes. Branch reports, não. É reportagem de setor, não? Tá ajuda nos compreender o problema que as pessoas têm dentro do setor e entre o setor. Então, me quer questão que as pessoas têm entre o setor, não? Vertical, setor, não? De corso, mercado europeu, mercado mundial. Tá caminho nos por saca nos ensinança para sim melhorar ou sim direita nos problema oplossing vermogen. E o nome do papimento, nos solucionar problema, não? Que é capacidade para solucionar problema. Correto, correto. É capacidade para solucionar problema. Nós temos a dor de mira que está passa de um mercado vertical. E não só usar com tecnologia para plug and play. Então, seguro, seguro. Agora, é parte de... É bem um rato, mas como empresário, tata de dócio. Na minha vida, nós temos um caloroso saludo para a Zuleika e para a Miruman, estimar, roupa e sabedoria para você, Ruela. Thank you. Ruela de Borma? Sim. Oh, botin dos Rumang ari. Uruman. Ah, sim, botin Uruman, que me vou sentar dos Rumang, sorry. Yes, shout out para Richard Benoit. Me tá meta proud de bo. Boom. Aha, sim. Me tá sentindo mane mi lecimento para nem vai atrás aqui. Tu me wa que code wo nem. Tecnologia tá meta dai bo wo na, seguro, seguro. Colheça me por inglês, coisa me quer, me tem um wagon aqui. Ok, agora, Richard conta certa empresário na Holanda, Leofo e Cas, você concupa bem, bota Leofo e nós, não, você considera Corsa ou Cas, bota Leofo e nós, tá empresário, bota em 3U na Holanda, bota manguem, e seguro que esse ano que eu falo, bota echt um tata dedicar. Então, bota zorra para botar em balança entre família, com negócio, que é sumamente interessante. Como você diz com essa situação aí? Eu quero pôr a palavra de minha boca perfeita. É balança. É balança é importante. Eu busco balança. Tem semana que eu tenho 50, 60 para 80 horas de trabalho e outra semana não. Eu quero me pôr manejar de balança mais minha e aceita para um par de motivos. Me quero, na primeiro lugar, me ta papia mais e mais com ele não que me tenho que dizer com ele diariamente. Me casar na primeiro lugar e me obdrageiva não. Não me este saque está passando com ele. Yes. Na maioria fronteira para por compreender com nos por traundo. Fora a hora aqui, me está na casa, me está atrás de minha esquerda. Nós estamos piando filho. Yes. Casa 100% de meu dia. Então, e balança e imita ranha fural do de queda papia e queda busca contacto pano caiden undi e petfolan atrobe ku toh no sonda na casa tu coso remote la gami esconde me extrai um pantalla no queda busca outro jaus tem um momento nan ku ku bonota traha des yeah. Ita na casa na me diz vai a boba e lunch comigo sa
Bosse Kiko, ik denk bij Buska in een school. La gami dis, die oren met de aasta postpone een call. Pami por bij, dis kana bij Buska in een school. Dus de flexibiliteit, kun nos ting, nos mese por buzele pa en balansa. Correcto. Dura de nifika ko noche, ma bote sin de tra dos, tres hora extra. Die oren bote, bote, ja, mi te pone mi, mi Lakers hits den bande i, pero mi te sin, mi te sin de den banda, tra arriba mi, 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 mi opdracht na. Yes. Pero, e balansa mestre che da den costan cu tafon costan cu mestir e costan cu bota desse a passe e tres con u die mi da balansa tres con au eta interessante pa mi sabo punto di vista hope bia nostro conversa cu damas nam però da great pa pa mi tiene un caballero con a bota hasi pa bo mantene bo relation ahora que no como una pero como pareja des bo relation pa kiko abo tahanya has buta hasi extra pa bo compensar echo buta hene hamba no so hobe diata hene mo es un detallista es un cutingua que coi come es un culo hasi pro me han estado e duci ba un date kiko abo como hende hamba ta hasi pa di bo parti pa abo mantene bo relación vurig en toch hoe sa het en dat keer dat ding een routine ku porta bota bij groei uit elkaar. Kijk, ah wat haal je komen in de hamper. Maar nog een tip, no? Dames na het toeren en dan kun je bezig. Zodat die followers en lagen ons checken voor ik hier. Lagen boeken, sa, scoetje. En sa, kijk, porta, sa, kijk, voor jou, dat ik het zit. Oké, okay, Richard. Bota ding aan. Oké. Mijn papa wordt die systematisaar. Je hebt de zona mucho, die hora mucho systematisaar, pero assim está uma maneira não que me dá só para ter minha atenção caminho me seta tour promete sábado de luna me tem um date night com minha casa tour promete agenda não está planeado não sou só para ter opas e a noite aí ou tem hora e dia aí está holy não tem isso né não só para ter opas então esta tour luna promete sábado luna não sa que ok não tem um date night. Je bent abo tam beturbo aspraken aan ter ronde si, nothing exception, tae ora ei. Correcto, correcto. E ora ei, of e ora nang ei, se a nosta bai un simple cine, of nosta bai come, of nosta, ting ora nosta rego opas, pa dis bai dal un kana, kos nang ting ora simple. Di dos kos, mi ka soro pa, ne momento ku pora si kos juntu, ne momento ku ting kosan o por ora assim junto diz Springer Bay cozinha junto banha muito na junto descona na casco me te quer com por assim junto foral assim na junto para anto assim nem bota criar uma conversação da mesmo tem cozinhamento tem hora conversação da bini o upgrade da bota bisa ok só o canto vou para todo momento a par da bisa na mesa vou organizar mas é to não tem este me te quer tem constante chiqui para assim na casa junto. O que cria, o que... Ah, me quer, o que momento bom. Yes. Ok. Mas, que boa gastar também chapa e curar para fora? Of, tem hora... Se essa hora também chapa e curar para fora, mas daí para chapa e curar com ele, ou para papo com ele, três um goi BVP, três um goi come P, ou fora não. Deus, me quer, custa um rondô de casco para assim, um tupuro, para desse não. Yes. Ok, isso é um bom tip. Seguro, seguro. Me tem um velho Lorenzo ajudar-me com o cucinamento. Você tá lá, bota aí, eu perto ali, eu peguei da minha cozinha, tá? Me dá mais lagueua, que é aqui, seguro. Ok, Richard, lá que nós passamos, eu soube parte que está sumamente interessante, apps. Bota proprietária de Caribe Apps, Caribia Apps. Esta importante app, riba que nível. Agora que me acorda, como eu tava tendo um cliente de ano passado, eu tava sempre usando, me tinha algo como que hasi mita un catering miting miketing un manera como por logra laga mi cliente nanta cerca di mi saco work ki cosa to otro tipo competencia pero o sea y porta un catering te dice no pero ya yeah, supposed di bestel but supposed di bestel e cos paga bo ta hanya bo cosa pero e kera hinka tecnología den su business a work. Lo que nós estamos pensando por um ano passado, por ainda não estamos em pandemia, tu ainda pensa mané, um pouco mais difícil. E como tem que tecnologia de um simplesmente bastelmento de passapalo? Qual é coisa vai? Com é coisa vai? Então,
Er wordt meer problems dan problemen, meer solutions. Pero nos por usa tecnología de cada un factor of a sector de trabajo, bota mira a posibilidad, na hindi ko ta si unya, como bota mira e cosi. Ya, ya. Sigur. Na final no sta si e esfuerzo y e calidad e servicio con nos cliente na, right? Nos que retener cliente. Awo e challenge más grande está para retener cliente. Me te quiere tour empresario por raise na hand tribe party. Relativamente. Nos tem inca hobby tempo de ganar cliente novo, certa organic of. Yeah. Of via di nos canal que nos conoce, nos tem imensamente hobby tempo de ser. If me te quiere lo que também cinco passa agora aqui, nos cinco band on para foral e senhora de catering aí. Vai uma maneira para retener seu cliente, não? Mita querer, lo está assim um good job acaba para ganhar seu cliente, não? Yes. Primeiro cliente aí, quizás se aí depois aí, já em 2020 não tinha mais evento, pero de 2021-22, lo vai de momento não com a mensagem senhora aí, pero com a não tende de senhora aí um ano por estar 3-4 luna, com a não tende que produto não quizás inovativo senhora aí tem, por estar a senhora traz um pastete, neto com outro sabor, com outra maneira. Ela traz um lio, um outro sabor. Ele não tende a conectar com a senhora um tique mais, frequentemente. Não tem dúvida, senhora. Então, nós temos que retener nosso cliente, encanando a nossa história, de nossa story, para não saber que não está assim e para não acordar com nós. Então, a tecnologia está dizendo isso, está dizendo enable isso. Então, e por mim, não, por mim, está me dando a pergunta, ah, ok, lá que nós queda com o exemplo de a senhora Cuba de curso catering ou drive, e por mim, está me dando, ei, Richard, me tem um app aí, não é para você, eu sei, ah, ok, me te quer, logo não me tem um app esse aí, pero me te quer, me tem um app, quizás para ter, e ainda não, a bestelha que eu vou ter passado, retener não, para o que eu tenho, não caia em depressão, vou negociar e me ter contribuidade. Yes. Então, com o leitão, vou mandar um push brecht, um bem para luna, ou um bem para cima, botar um recepto novo, ou botar um sabor novo, bem por bem. Ah, não se parar no tasting na calco, um shopping mall, já sabe aqui, bem proof, não se passa para no novo. Aí era nossa delivery, um bem certo. Então, queda retener, queda connect, queda busca touch point com o banheiro. Então, pensei, nem se usar para entrar um tecnologia para bestelling, etc. Que men eigenlijk het in te maken ku eta reforzar bo sistema di mercadeo tame dus que men ku bo porting e ora e contatto den e telefon den device me ascolti mundo conecta con nos ku porta bo ta conecta na bo favorite people favorite stuff anto ku eigenlijk e favorite people e te nanta consider bo asina importante pa informabo constantemente ki con antin ki con na innova ku bo ta na VIP clients nanku nanta inverti dengo pa bosaku na asigi innova o fara introduci algo. Correto. A tecnologia nota nada outro ku e music ku musicante nanta ta iba over na hende. Mita compare ku music, passou meeting, mita gusta music, nunca mi nota bata ting echt e full ambition pa bira musicante, pero mita gusta music, mane bo kona dame conosemi, mita bata baila hopi, e musicante tá purba spell enrimo emoção de um gente que tá escutando de música. Tecnologia nota outro. Vou ter que usar ele para um meta para retener gente. Vou ter que usar ele para um meta para enable gente. Hoje em dia nós estamos trazendo para outra plataforma. Facebook tá um que tá enable nós mais e mais todo dia como empresário, como gente privada, como gente particular. E tá ajuda nós compreender melhor o que é o rondô de nós, mas ajuda-nos a um mais para algo está passando, nós compreender o que está passando e, quizás, em certo momento, nós podemos antecipar o que está passando. Então, a tecnologia ajuda-nos a compreender e ajuda-nos a pensar sobre a nossa omgeving de uma maneira mais melhor e mais simples. Yes. Agora, é parte de
tecnologieën en zijn er aan de bestaande. Laat me share some love voor Richard. Is het een pregunta waar ik nog voor haast is aan kan? Dus dat is een pregunta aan kom je. Dat bij die meteen kom je zo pondra. Want best die voor Juliana Dorp. Nog zijn er aan te sintoniseren ons dan weer. Dus zie ons ding op pensa. Waar je Richard met bij pondra. En met bij waxi. Dus aan met ja, met mijn handje een dom. Met bij creëren een negoci. Right away, bo bisami bo tira un negocio pa me walk in por crea su plan di mercadeo den un rato pa bo claro esa che ta gisi di bo tosi research sin cos bo timo hasi pero Michela che no studio 24 lovers nan eigenlijk taft nos de nos capacità da work pa crea un negoci che men si dato caso bo timo idea di algo co bo ta sinti co tendo bo tingani sa un tiki mas con lo botingo belto negoci a me di parte di mercadeo però a botambe parte di tecnologia chi con lo bolo hasi lo ta great per non so se la ora qui perciò lo ta by ting un temporada mi sa si pota folha artes mi ta pota se le business ideas for free mi ta pota duna idea anto a ora qui mas mas con tecnologia ta by bira ta by forma parte hopi grandi di nos vida mi ta chiara ta great ora qui pa nos un accurato con nos por la gente nan mira cu hey, un business, da un idea, pero bo mas ter tin su marketing plan, to bo tin su manera pa bo conecta, e parte tecnologico bo tin conecta ku hende. Anto, si bo no conecta ku hende, fácil bo nota bai tin e business, ta drei riba, bo po bisa hinte su potential. So, hobi bia, nos ta purba mantene, nos ti miedo, no? Nos ti miedo, anto, e nang mi ta kere ku porta, nos tingu bai laga eden an, think a little bit out of the box. Hoe heet het net? Technologie voor helpen ons naar jega, naar maas kunnen ons voor pensa. Met de keer door ons tribu in zich, ons te pensa voor dat ontdekken als een chiquito. Misschien kan ik dat eens of no. Maar ah, we kunnen bijna Europa, kunnen mira tour cost, kunnen mira tour possibilities, nan. Voor dat, we zouden kunnen mira tanto oportunidad, nan, novo, kunnen voor een persoon, een manier, akinana, ribe, in zich, kunnen mira limita. Wat kunnen we pensa over die ponense één? Ah, mi te quiere. Na primer lugar, mi nota haya ku na Microsoft den Caribe, ene ta pensa limita at all. Mi te quiere, al contrario, ene ta mira ejemplo lang den exterior, pero lo que mayoría be nota pasa, for alku e frontrunner nang e trendsetter nang na Caribe, nang nota Kibra é exemplo lá na costa local, fácil para ir local por compreender. Yeah. Pero me te quere, definitely, que o Caribe tem trend watching na bom. Hope bem na slag de vertal costa na mundial, que tem hora de mercado na completamente, como não por comparar com o mercado de Caribe, na slag toch para ser local. Laga nos que um exemplo concreto, apps para delivery, abrir algo sumamente hot. Seguro. Mas que eu quero, mas que é um exemplo que tá echt atual. Cuba mira é estádio com apps para delivery tá aqui na Europa, tá esta mais riba platform level. Esse sir, nota bedrijf tem sua app para deliver. Bota mira de bedrijf tá busca plataforma fácil para não por outsource, entender é parte de, ei, me pago, como me regra, me pago. E, by the way, como quem me belaga traga minha app, quem me traga minha branding para mim, quem? Se vou conectar com plataforma, e plataforma mesmo, apenas vou ver o que está em pago, acaba. Dus, e me está conhecendo verbo de tais besorto aqui na Europa. Platform denken, platform thinking, tá algo que me está querendo Caribe por, e está, acaba, tem a trend line para seguir. Pero mi te quiere definitely e innovación te, ah, imponesin, e idea de innovación te, pero e next step ta pa sistematizar innovación e. Busca manera na más fácil pa ser. E ta pensar acaba. Yes. Amane, agora que un mucho momento bisamis duna un vorbel di un capsalon. Un vorbel di un capsalon con nan por ta lanta nan business, un capsalon, kuta lanta su business, i kuta ambe ting su app, anto kiko su app lo mefter hasi pe.
Dus in het caso, aquí na lo metido na abo espacio pa bo bisami. Okay, bo no solamente un cápsulo, ne cápsulo un tintur facilidades na bo pinta, corta, hasca bay. Pero kiko e app si un cliente vini se kabo kun app pa hasi pa su cápsulo. Kiko lo abo lo hinka den app e kuta bisonder pa e persona e por llega na su cliente na mamio. Kiko lo bolo consejé. Mita hari po so ta un example hopi conocí familiar pa ami como ku mita ti un barbería lastu 5 años ma cabeza de la ma pela de pasado 20 años na mita de Barber World. Okay. E ta mita ti un app mita é preto ku mita ta ti un app de mimes pero ma ma usa un app ku ta ti un funcionalidade ku mita ta ti mi cliente na queja cada vez direito. Mi app bo tinha orbo da app mi lá tanto eu orei e as pra comida tinha cava traha mi no por replane que men mi tem a mi de bem seguinte dia se acabou tinha ora mi de mira cu certo dia nan mi no por bini pero mi que sa com drug botar mi tinha bem te enanan etc. Da não usa efeito cu capsulona tinha um limite na hora, right? Yeah. Bo capacidade de produção tá limitado. Esse é de promen, é o que nós temos de dizer. Então, para aqui, como lobo no purba, de genele, adelante, mais forspelbar que é possível. Yeah. Um posto concreto. Tem um booking system dentro da app. Se você usa um de Facebook, agora que tem 100, tem mais roupa de sistema para o book, larga o cliente no book, no mesmo horário. O que tem será? Anda aqui um serviço, mica lava straight, mica fone, mica corta só, mica ferro só, etc. Ok. Anda clica em você, anda vai no momento que não pode ir, no mesmo horário, se o horário está bloqueado, não pode ir nele, se é disponível, anda ir nele, e anda plana no mês. Se o cliente aí não chega 10 minutos para o meco, su aspraco, ou 5 minutos, tudo custa por configurar, é aspraco está cair. No momento aí, um outro cliente, por mira, nem momento é que tem uma hora disponível. Então, larga o cliente no mês está empowered para pisa que hora não que vem cápsula. E não que hora é pisa não. Yeah, wow. Então, se não, uma confronta, ou um par de clientes de me confrontar, me ah, para que como eu tenho bem hora, abo tem tempo. Me que bini hora... Ora que eu comi a mim, e además, bom, não importa mês lia com, quizás, dois ou três anos, que eu mês hora, tem a época do book. Um momento de app. Yes. Então, esse é onde eu posso falar concreto, me quedo na oriente, que tem uma maneira fácil de uma app, e dessa vez vou por conectar com me offline depois de... Yes, aqui lado nós vamos share informação. Correto. Que larga o cliente na mesma book na horário. Boa produção está capacitada. Que você sabe que você pode trazer um certo revenue de 2 mil florins por dia, 3 mil florins por dia, bom mês você pode usar ele mais eficiente quanto possível. Sistematizar e ainda não quanto bem. É de dois coisas concretas, tá? Larga a gente share na experiência. Via de app. Via de app. Larga a gente sa com não assim de na mês, ora na raça na cabeça, é que bom. Pero também, o que você pensa de, ah, bom, e larga na share, sei. Esse é algo... Cuta foral de mundo de barbearia e mundo de encapsulon corbo um ene cuta pela é importante algo importante ene cuta conectar com nei nota mane ene cu quizás tra de McDonald's ou de Kentucky cu bote chega every now and then bestel algo se vê bai e band que ene ta mais importante dus pa que cono tin uma maneira pa gente mira e pa bo expressar como bota como empresário ne momento. E assim é também com mercadeio, é parte de mercadeio, tá? Que botinha é aquela um family tem essa beira, que fácil um gente não lo vai corta os cabelos no outro caminho. E lo vai fazer todo o portudo para adaptar seu mês na boa esquema, para a boa corta seu cabelo. Então, esse é o que nós temos que compreender em negócio, tá? Não está solamente ganha e cliente de importante, sumamente importante. Se você não tem cliente, você não tem negócio. Se está fijo.
Pero nota e hanya e cliente te e cos. Mantene e cliente manera bota indicada. So it's not about tiene cliente to cobrera to no dunele e servicio, sino dunele e servicio asina asina personaliza cu su necesidad da word cumpli e cu constantemente e lo tei pabo, bota tres innovación pe, pero ora un otro ende pidiele referencia da buon nombre da Mindilanti. Corretto. E è sumamente importante. Adesso se mi ti chiede con noi un commissario componente, lo che mi ti dice, ho per la piattaforma, Richard, mi ti chiede con non stai la capopi di desia, ora non stai d'un servizio. Anto, e app, da una maniera sicura come mi ti haia, che butta come commerciante, come inverti dentro clientela, va inverti dentro e lo che bocca duna e pabo dunele personalizzare pabo dunele pabo llega más tanto possibile na e cliente su necessità. Corretto. E gente e cliente ta busca algo más cu e simple e simple hecho di fora di un capsulon e simple hecho di corta lava fön etc hasi unia nanda busca sempre algo más nanda busca lo che podi sulega e personal treatment day, la gana sindrome special. Cu umbe den 10 via cu babai e bonoa e trato cu cu botaba ta desia cu botin cu sumo di ge. Mita kere e treatment nan pro me cu bo si a e di calidad lo sempre ta mas of lo sempre queda un tiki mas actual de momento paso bota un personal treatment. Yes, correct. Un app não tem solução. Me tava tendo discussão com uma mulher um par de luna passada, começamento de COVID, caminda foral para manejar crowds, estava um aidar grande. Como botar a homem com manejar ele com a drena de bupacus, sali bupacus, dengue bupacus, right? Shop floor control. E discussão estava, eigenlijk, mas estava num brainstorm com nós por usar tecnologia para ba pressão e para manejar a multitude na mais mil. Ok. Então, esse tava tá onde é lá em ponesim, esse tava onde tópico na caminho nos a começar brainstorm over DJ com ok, é app por simplesmente barra pressão de lo que tingo passa físico, por exemplo, tingo sali bodo, você um sali bocado dentro do vai mercado, vai supermercado tor. Pero como por duna rende e revulco nanta bai dentro na auto, vai um caminho que está safe também para o corona no momento. Ei. É por simplesmente não ter uma ideia de como direto no supermercado no momento. Ei. É como eu penso, Yuri, agora estou contando a mim. Yes. Yes. Como direto no supermercado no momento. Ei. Você sabe agora aqui ou você agora melhor? Uou, é como eu master. Ou você aqui com o nome, você sabe que 5 minutos, já agora me dá uma hora para mim ver muito no futebol. App. Nota é solução, mas é maneira que você tem lá em ponência aqui, é solução, para solucionar algo do mundo real, móvel, do mundo tangível, tá é solução. Yes. Mas so, pensando agora aqui, é lota great para você ter um app, então porta tá algo que você vai oferecer qualquer gente, atrovamento come sarà un app una cuco uno stursa quante supermarket da quanto ende dentine in cada supermarket nel momento e anto a work you act tabai in un momento su cubo snaga work it ambiente basic da magni e di dos half di coronavirus right correct per vota efficient lo porting algo cu ta conta e generan conta 30 den dice ya okay ya sorry si de casa che nasca nos che nasce sandram to mucho yen la guerra nos wak every quanto gente tiene mangosa? Ah, mangosa está under the air of el limit, ¿no? Antes era porque aquí no, mi tacora va a mangosa. Con cosas por cambio, pero merezando que tacora llega a tienda de 30. Pero por lo menos era por planear, como vida tanto. Y papiando como working, mi te mira, es parte de efectividad. Así na intenso de una cosa aquí, como por ejemplo minimalizar stress. Pero ahora voy a llegar a pensar que voy a llegar a poder andar en la lista de rey que tiene fuego. Y acaba de saber que voy a esperar el tiempo, voy a ir mal vez, voy a acabar con puerta buena nota para mí, que voy a ir mucho en fútbol o béisbol, que me voy a portar más y está más tranquilo.
Exactamente. Anto esita un dushi weku u eigenlijk nos voor e balante plataforma. Bang. Va va tra mira ta sine ki hablando connecting with a connect con eigenlijk bo por hasi e cosna nga das que men ku bo por logra na duna servicio a mita all about service mita e kun na corso altans nostra biba ki na a mita make me and mita ha e conosce ende na falta hopi hopi di sine den servicio e si un app por you dabu ba stress ku lobo portin porta como comerciante unda ku sigura abo tengo una service on high demand porta e app nan por ayuda no des que men tecnología por ayuda o Richard okay nos como comerciante nos te gusta innova pero como ta sinti ku un gente grande ta atende ku app bo ta sinti ku nos app nan porta ta apps ribe su mesa o bi complica pu gente ki mas avanzadi edad ku poto bisai no yo e telefono ki mi ta usiere solamente pa llama. Como te mire così? Bom, bom pergunta, Suleika. Muito bom, pessoal. Verdade, nossa, dor com nossa think, Generation Z agora aqui, de que geração foi lá, de 28, de agora aqui, onde não está chamada a geração, e muitos não nascem, então, depois de 28. Nossa, quer que o app está algo para muitos jovens, para o mundo moderno, só. Ao contrário, de que nós por como que a maioria empresário tem serviço não que tá conta entre gente que tem a cabeça toda idade entre 10-12 anos de idade para os 80 anos de idade qual tá eigenlijk um do grupo grande e quase tudo custa online tá caindo do grupo aí tanto ficar com bo app ou bo serviço mas tá simples e mas tá genérico. E mesa generico anto e mesa ta facile pa splica. A un minuto bisu con tour servizio of tour prodotto pa mesa ta mesa guiding e range ampio e. Però si bota target un do group ampio e app nan con nostra tra of con nostro portra mesa ta eigenlijk un di uitgangspunt mesa simplesa. Simplesa, sì. Con il design pero também for de raça e custa fácil. É simples, é tipo, você sai para o supermercado, você está com um direito, você não quer ir aqui na e dar-lhe um direito. É louco, quizás, você pode entrar em uma app para o meu que você sai. Ou, um de nós app não que nós entrando para a casa de gente grande, está para maior, não, ou está para maior, não, está conectado com e cuido de não maior, não, dentro da casa de gente. Nós temos que ter um vertical oplossing para a cabeça, outro número, não é o número, porque a maioria é a casa de gente grande com o show. É simples, é tipo, é app e tal, outra app para a gente de gente grande de app, mas nós miramos também com a gente, não tem que ter a gente também usar a app. Então, é coisa como se vira interativo. É a força, ou é a gente que nós tem um challenge para nós desenvolver a app para a grande também. Yeah. Mesmo, for design e for all função. Design, um simples hecho. Usa a coluna que está caindo para fora e color blindness scale. Yeah, sim. Usa letra tipo não. Wow. Não usa Times New Roman. Usa Calibrite. Usa dos simple design choices como por usa de tecnologia para atrair a gente grande. Of para ser mais fácil para grande. Grande, yes. Funcionalidade. Não usa muito informação. Tem uma função para uma parte do app. Não lá que a gente raca de web para o app. Está yes. Duidelijk. Então, mais e mais solução nós estamos trazendo a base de e approach. Wow, eta nice. Posa, agora que me cabe cabitec um de empresário na minha papel com ele, que tem Grand Hill, que está resort seguro que está sumamente equipado para ajudar o gente grande. Então, me quero que um app lo ajuda, não é great para nós escutar informação. Agora, me está mirando com nós irodis, estimar com o nosso coach também, onde nos coacham com nós para promover hopi, riba a nossa plataforma com um couple therapist. Com um coach, Antonella Cabrera também estava até aí,
Con un coach por uso un app, Richard, mi tajan es interesante, pero un coach, mi quiero un coach, un life coach, un nutritional, nutrition coach, un love coach, un sexolog, el coach no es interesante para tener un app donde kunan por share personalized information con un client. Pero con que va bien, recurrent, recurrent service que tengo que hacer a un cliente tan importante. Entonces, fíjate un app que te quiere parte de coaching, pero también es algo interesante. ¿Cómo lo voy a traer un app para un coach? Ya. Como te miras, es parte de gym apps que tenemos, un de nos label que nos atrapa para gyms y personal trainer. Nos personal trainer nanta usa app vooral para tuna exercicio nang personaliza para nang cliente nang kuta dinge app kuta usa nang app nanta pone un exercicio tu jara soma inta para nahasi e cliente por venk an of queda sin venk an kuna hasi of no coaches lo por coaches den business of the nutrition of life coaches, that, life coaches nang lo produce de una manera casi igual. Bo por ting, bo advice y bo coaching personalizado en app, pero también solo para ting un planning, un year calendar. Nos como él, nos gusta un tiki seguridad, un tiki foreseeability. Anto, bo por duna un él via de bo app, bo por duna un él como coach, bo por duna un how vast, inmenso y tremendo, si bo duna él dice un year calendar, trae un planning con él, es solo trae un planning con él via email, y bo te werke uit de app, nanta do lope ding na mes app nanta yung timeline nos ting un timeline funksi ding nos app nanta ame bo mira precis kiko ta waro verwag di bo of kiko bo aha si den pasado ku aye ga o ku ahi babo ne kamina bo ta o bi be coaches ta ta wapa dilanti kwal ta bom nos ta wapa dilanti right nos ke yudu ene pa yeka pa dilanti pero lo ke coaches ting ora por hasi mas mita haya ta wak learning sanku a passa den passado e é por iudabu simplesmente para lagar um mire touch point no cubo da tin cubo cliente que vai bus break na qua touch point qua verhadering qua online meeting wow iudabu na que momento unda bo abisa ok mita stop of sigi unda como by example um personal coach unda bo arrax certo ponto na emocional camina bo por vai dilante of no dus é por you dar um timeline é por you dar um walk back também e learning sambo vai dilante já e também bo mês por walk home bo desenvolver como que tá pagando mesmo camina se of no correto dus simplesmente dos functions que temos na hora tu conosco lo por lo por um app para enable um coach e tu não cliente um serviço. Yeah. Okay, agora é parte de trau um app. Que com um renda master team para trau um app? Porta agora que nós temos renda na cuta trapa companhia na renda na cutina um business. Conta chega na ponto para chega com hey, tá um momento adequado no momento na aqui para nós lança nos próprio app. Que hora tá vira é momento para nós lançar? Então que com nos master Paco Esaki. Entonces, nos está checo, nos tuve 24 lovers en Sinantela, ganan share some beautiful love para Richard, entonces también, dime, automáticamente para mí. Entonces, también para nos hacer, Sinantel pregunta nan, over the Esaki, espacio para hacer Esaki, son veces que nos está round off, y por lo que tuve directamente contacto con Richard, nos está compartir el número de teléfono que está específicamente para trabajar con Richard, no tiene de abonada, nada otro más, específicamente para trabalho ou para contra over de qualquer app. Ok, conta que hora tem momento adequado para lançar app, Richard? O momento adequado para lançar app está no momento que você quis para retener o cliente. Você está ganhando que você arranca sem não ter energia tem ganhar cliente novo que você tem um estádio de maturidade de boa companhia, agora que você sente que, ok,
ene nan echt saken su lei kun zalu sta nan saken su di toni forta pero ene nan ke keda waru di trigger na ki momento mitinku keda trigger nan si miti un app e app tu dabu manda push notifications e app manda tu dabu hinka reportaje na nobo e pumu lagabu pone teaser riba Facebook e manda ene nambo app e pumu dabu retene hende dus pa bi mekla bu pergunta concretamente. No momento que você sente que você tem correndo por ranhado, para sua renda sabe quem você está, e o next challenge é para isso, onde você quer retener, não? Yes. Para retener, não, você tem que ter um app que pode ajudar na next phase. Retener, você tem que focus mais, o marketing efforts são focus na mais que você tem, e não é que você não tem. Beter em vogel na hand, dan tem na lucht. Yes, yes. Ele não cubo tinta valioso, ele não demonstrava loyalidade do passado, loyalidade atual. Quizás loyalidade de um futuro, então vou mexer por que tem em Inanan. Então não duvida, e valor em Inanan mesura também. Ele não cubo retene, está só para o mundo todo mundo. Yes. Mas meu, vou por Sirbina, mais fácil na Lopapia, bom dia também. Yes. Um cliente, lastre uma maneira de saber, pero eu tinha um website, cabe website é estuco. Website claro, não sabia em que hora de em sem website estuco. A new business was generar via de hora em mês algo na da buy website. Digo né, ei, hora não que sa algo na da buy website. Pero ainda da flow. Ainda tinha um telefone na mão. Se não que sa algo, echt não que sa algo, quizás verdade na buy website. Pero que você entrega não um tique mais frequentemente, um tique mais relevante. Agora, bom, apps, app ou UW, entrega o ainda no momento que é um problema que espelha se for. Não sabia nem que o Papi Kumi app, por exemplo. Papi Kumi app não está onde o curso ao Tech Meetups. Papi Kumi estava em uma plataforma com a lanta de conhecimento de Corona Crisis. Sim. Depois que ela desorientou mesmo by um economical crisis na cachorro, não se mira que nós foras também espelho em mesura riba e relevância econômica e não é relevância médica mais. Yes. Dos laguele o W para botar relevante na cada momento. Bo app, of bo website, bo não por cambia mes lié com bo app. O app will change every now and then. Botei um campanha novo, bota vira de escambio app, eu dou outra coluna de app, bota vira de escambio, post notification number, nossa pai, lá trempulig. Me digo bisa na emissora, é maneira que nossa tra como Caribbean apps também, tá com nossa invertir roupa e den, compreender, é maneira que den sector tá comunicar com o outro. Nós não invertimos o tempo de trazer um app tailor-made para cada um cliente em um bem. Então, como que trazer um app para subir da informação, mas ainda que você leve, sabe como que é, que eu vou querer, que... Me tem donado um base set de 80% do app, e sabe, isso leve, você sabe que está ainda o que você faz, não está compreender o mundo de jornalístico, não está compreender o mundo de reportagem, não está compreender o mundo de networking. Até bom funciona aqui. E 20% aí, tem hora que você me diz, Richard, meu amigo, que é 20% de tamer, bem, ou tem hora que você me diz, você que é o Richard? É tá bom, é 80% que me dá que ele me pôr para entrar com ele, como na 3 anos. Yes. Agora, pessoal, você vai entrar na nossa app, então, se não for nossa, nós também temos nossa própria app, então, é o hora de trabalhar, dor de companhia de Richard também, então, yeah, é verdade, e para mim, eu conheço o papo, e já acaba me Richard, mas estava a pensar que eu não estava a ter mais ter, e que eu não sei. Qual é a seita, o importante é conhecer o mercado, mas agora, então, eu vou ajudar o cliente também, para chegar mais ali, no que eu estava a ter mais ter. O cliente, nosso cliente... O cliente não sabe muito bom o que é. Correto. Yes. O cliente não sabe o que é. Não sabe melhor a teoria que o cliente mais ter. Yes. E não explica de uma maneira fácil, e encanar den é isso, den é story para não comprar, para não saco, não saco, que não que? Reche, pergunta, acabei de entrar agora que se conosco, quanto sale mais ou menos um app? App para botar lanta, para botar timbo, é que app, é tão custoso? Nós temos um app, nos basis price está $99 por luna, den é sei, está botar timbo full app com
unlimited functionalities ding. Το μπαίνει με πιτόλο που λούνα, so, flat. Αν το πω σαν μέσα σε τουρκός. Νος μέσα σε τουρκός, μπαχάλ φο content. Σε content, όπως ό,τι λέγεται την κουτούνα, νο, κλάρο. Τους μπορεί να είναι app, μπορεί να είναι CMS, που μπορεί να είναι content, αν το μπορεί να app, σε σύμπλημεντε που λούνα. Νος τίνει έγινε τρεις πράις. Νος τίνει πράις πα φουνδασόναν, η σκόλα, που το $100. Νος τίνει app para empresário não custa comissão não vende $9, então nós temos um app custa mais gerenciado design, então tem hora nós temos certo a vraga não com cliente que net algo custa parte na website existente acaba, nós temos vai net um tique mais leu com design nós vimos ok, nossa slide plata nossa cena $149, então separado, mas queira que app não está com o app caro com aquilo que você dizer, mas tu me pensa mais, o app mais para mim que um app, mas praticamente está mais barato com um website. Sì, corretto, corretto. Andato passò, passò noi a sistematizzare in maniera che voi comunicare dentro il settore. Yeah. Noi a comune che scuola, che messaggio scuola che tu non maiona, che maiona che tu non scuola. Yeah. Noi a comune nel mondo di sicuro non, che voi polizzano, che comunicare con buon negozio di sicuro, andato andato. Noi a comune nel mondo di gems non, quando non cutiamo abbonamento al gym, non che sa che ora non porta flexibile, che ora non nota bene, non che haia ti ora tengo ma informazione extra over di erosa non e less non cutting et cetera nel gym. Dus nos ha sistematizzato in maniera e funzionalità non come che comunica con il dembo settore. Mi risposta per la nostra app non pa impresa non funerale. Nos ting un uitvaartzorg app ku eta kita tudo leka bes di un que un el tributo un señorial eta kita tudo leka bes den el proceso pa llegar na tour e deseo nan te ku nem momento ku en wordu de ra of clima wow dus, nosa comprende lo que ta pasa de un sector e nos nota tra un app horizontal nos tra un app vertical. Manera, ora che pensando, bom, explicando-me mesmo, tique mais mio, é website tá donando informação, é app tá donando informação, pero tá logado, chega na lo que vamos ter mais lié, dorco, e por, chega na bonitz, não toch mais lié, dor de request e service mais lié. Right? Yeah, that's it. Okay, that's it. So, sì, so, well, okay, un restaurant porting website, great, pero facile, bueno, vai a su order ibe website, ter welko eigenlijk dingen app, bota llega, bota bisa itene, bota steak ku arroz, bota klikke, bota eigenlijk after paga, anto e comida tabini, te cerca bom. Correcto, correcto. Dus, que men, in werkelijk, un website, tem sua função como business card para a companhia, é uma apresentação que a companhia está fazendo, mas se você ganha traffic, quando você ganha e sang, quando você serve deals, está realmente via a app. Exactly, exactly. É retenimento de seu cliente está muito importante para você poder ser com a app. Exemplo também, se me gusta para um exemplo, foral para nosso cliente não para ter fácil. Um exemplo também é app plataforma novo que nós temos agora aqui, e me que eu uso foral, e momento aqui para me lançar um ticket também. Nós traz app para hotel e outro tipo de resorts. Não? Se eu tenho um câmara, ou eu tenho um flat de encurar, ou eu tenho um apartamento complexo, ou eu tenho um hotel grande, nós temos um app basariba e funcionalidade com o que bo guest nang experiencia. Bosa atra un app, nos menciona e app di un di e hotel na akinana ding Barrio Hotel. Banda to? Barrio Hotel. Mami e app ma subi i mami rele ko tung app masha, masha simple mas masha bonito mas. Si. Nos atra un app Barrio Hotel. Anto e app mi te kere e success je app ta paso nós para demonstrar que nossa barra é pressão, é front desk e é lobby, é recepcionista
kutaba tahanya kisas 10 pergunta ribun dia tahanya 2-3 so. Yes. Pasu sistematizar e tipo de pergunta na. Não tem ficar agora um bin lobby de lante e puntra algo of nan que hanya algo, of nan que sa algo mesora e resfinda. Bisa, no, download nos app. No. No. Ainda é serviço ta queda. Yes. Vou sistematizar 80% de mês costan de algo de tecnologia. Me te invitar a tur gente ku ta cai bom de um no setor nan de por um app. Sete num app pa ajudar a sistematizar costan frequente. Barra costan repetitivo. Dus, de caso de hotel. Não sei que com a maneira e me te quer onde costan kuta passa em cada hotel, cada acomodação, cada resort, costan por quibra. Seja intencional ou acidente, custa por quibra. Tem uma gente que reporta isso de uma maneira fácil. Tem uma app, não tem possibilidade com ele, possa comprar de um mês ou um sul, que está com a quibra, wow. Desvira. Tem que ter uma app, mandar para a recepção, e tem um file, não para mirar ele e ler ele na cada momento. E Drechele, e atender mês hora? Correto, passou. É mesmo um formulário que aí, com a Baiana como guest aí, de algo com a quibra, portava uma patrona da traja, ou vou frigideira a quibra. E para a mesora, tem a mailbox de a maintenance worker. Yes. A maintenance worker vai a mesora na câmara, Drechele. Então, se você bota trama mais eficiente, bota reduzir tempo. Me te quere um mesmo um exemplo do mundo de hospitality, pero assim não tem mais exemplo de 5-6 setores com minha nombra, que nos app não porta assim na barata, tá passou nossa tra app basada em templates, passou nossa tra app basada em lo que nossa mira tá passando, mas 80% do dia. Então 20% não tá pensando, não tá importante, pero não tá nos business. Yes. Pero si dado caso muende que algo personalizado ainda siempre por. Pero ese ahí está eigenlijk el focus, como son de focus, hobby, más arriba, ya me di dos preguntas más. A mira que vos han traído una campaña donde que Marnix School Agana, un app completamente gratis, para por comunicar online con otro y que next week vos han lo va a conversar con un basar y va Kiko bo atra e campaña aquí entonces Kiko un Marnix School por va a forwar de un app así na para soporta otros escuelas también por consider esa aquí foral ahora aquí ahora que conocen gewoon la pandemia aquí también queda es importante para comunicar con escuela, con escuela de boyu, o sea, es cosa aquí está sumamente interesante, entonces me da muy contento con mi por conversar con vos, pero esta un solución para nos por llegar todo más cerca arriba handle la pandemia aquí usando todo no problema pero solución. Vou compreender, mas em aí costa, Kiko Marnix a gana em geluk, então Kiko su app tabai, tabai beneficiar nan. Vou por ajudar-me com o detalhe aí? Marnix a gana, é uso de um app para nos educational branch, full gratis, significa que unlimited, não vou usar funcionalidade, a maneira para pôr roça nan de classe nan de app, para ter um inbox para comunicar com o maior, one-on-one. Qual significa como eu não me sei per se um e-mail address, disse app na me sei. Não me sei e-mail address, qual está roupa interessante. Correto. E o bottleneck maioria é e-mail address aí, tinha de notinho. Correto. Nós temos, Manex não tem possibilidade para ora não tem evento na escola, schoolreisjes, etc. Mesora, dan por sorpa inschrijvingen, of zelfs aanwezigheid. Wow, dan ting e possibilidad pa hasi pago nan via de app. Ja, met de pondra, sí. Pago nan di seata seng di school, of pago nan pa evento nan losko ting. Dan ting e possibilidad pa turlo que novo ta passa den school. Mane lastre un school tava da ting na invita un lecrach di biologia bin explica ture tipo di piscana in tutta landa den oceano rondo i corsone. Piscana letterlijk for di la mani pone na la che mucina un che piscana. Sì. E potretna lo può por pone via di bo app. Ora qui, yeah. Col nanto usa Facebook per pone
tudo que não dá é bom over de tudo muito. Yeah. Mas eu repé, não te turbe também de consciente de é maior, não tampouco. Correto, sim. Sí. É apta de uma, para ir over de outra uma possibilidade seguinte, é apta de uma escolha uma possibilidade para larga maior, de uma two-stemming para privacy dentro da app. Então, você tem emissora on record, emissora também, com maior consent para usar portrait, para usar vídeo de não you dentro da app. Yes. Então, diz para nombrar um par de funcionalidades que o Manex Lobai já se usa de jeito, bem corto. Ora, a regra não cambia, rondou de COVID, não pode comunicar com a emissora, não pode mandar um barreto para tour 5-100 maior, de um tiro. Correto. Ave, nós não estamos dentro de porta de banda, nós estamos dentro de porta de lante. Wow. A porta de lante tem duas, três chefes que estão controlando a lava mão, para seguir. Yeah. É protocolo rondou de COVID, por hora comunicar é mais fácil via de app. Por exemplo. Yes. Seguro, seguro. Mais relevante, por um maior, mas ainda tem a rush aí. Não por wax o telefone fácil, não por abrir o WhatsApp group aí. Lessa dentro de uma na leitura, com uma irrelevante, não com o tempo, a passa de classe. Quizás um push-break dá a sua atenção. Yes. Dizer-lhe que a escola não está começando 8 horas, mas 10 horas passou, classe 3, e aí na com a aula. Então, se calamidade também é fácil para comunicar via de app. Seguro, seguro. Antes de personalizar, é de trabalhar com o flavor, com o solenho, com o... Você é costa é divo mesmo, não? Com o nice. Com o nice. Agora, Richard, para um gênero que toma contato com o cubo, como é o por Hassi e Saki? Diferente maneira. Me preferir para tomar contato com via simplesmente meu mobile, Belmi. Receita 0031-638-0558. Uh-huh. 0031-638-58. Mita é disponível via de Studio 24 também. Yes. Eu não sei se eu vou fazer isso. Para boa network, desde agora aqui, para boa renda não, está conectado no boa business. Esse é o regalo de Caribbean Apps para você. Yes, nice. Nós estamos na pele, é verdade. Yeah. Então, nós não chegamos na gente ainda. Então, para mim, estou muito contente com nós, por fazer isso aqui, é verdade. Para yeah. Nós, todos nos falam, danke para nós. Para nós, nós temos um custo pendente, eigenlijk, também, com nós, não assim, papia. algo sumamente grande, pero tope overwhelming agora aqui para nós por haya in news que nós também haya nos own app, anto com nós por conectar hobby mais mio verdade com nós Studio 24 lovers não. Tem algo que próximamente promete aí e acaba nós também haya junto. Qual também duna tour empresário no momento que assim está com se botim bo business ando bo bota desiana timbo app também tem um possibilidade que botam be lo por by hanya algo de entrante e da great você aqui da great agora aqui reaches com agora aqui oficialmente nós tem nós também tem nos app com nos gente na mesma experiência que bonita e app lo também está com a connection tá e com depois também a pomira fan hey no atende te coque me quepa mi business te coque me quepa mi produto te cosa que me quepa mi organização anto mi tá muito contento danki pa pa bai ajuda nos que saki pa sopa nosta sumamente importante a connection com nos Studio 24 lovers nata super importante laga nos share some love Studio 24 lovers nang pa Richard danki laga nos share love masalmente pa ko sa ki pa so sa ki tabay buta con nos por comunicar aún mas mio
Pa ku otro. Richard, de laatste pregunta. Nada share love masalmente que no sienten adobe generoso, cosa. No sienten adobe contento, adobe nice. Lo que botó una botanya. Really love, kunan. Lo que botó una botanya en su leca. Sí, es verdad. Es decir, se te hope great. Richard, me tiene una pregunta para vos y de laatste pregunta para Awe. Richard, ¿cómo vos te mira con nos tabaidil con la pandemia aquí, mirando nos besos nanku, tabaita limita? ¿Qué es la palabra de encorajamiento que vos tenés todo para nos como empresario para todo mantener hope? De la situación que nos está aquí, abo, e vista visionario que botín y toda posibilidad de tecnología por 13 para nos, ¿qué es lo que visa nos ahora que por me conocer? Me da tener corto, invertir en relación y invertir en crecer, bo relación, invertir en crecer de manera que bota papia, que bota cliente, de manera que bota solucionar o problema de bo cliente, não. Tá always ahead of the pack. Tem um pack de Wolof, sempre tem um Wolof que tem uma tarefa para guiar o pack. Mas sempre tem um Wolof também que tá até de lande para guiar tudo o que por passa. Então sempre tá ahead para ajudar o bo cliente, por mim que eu pergunta mesmo. Então, nosso papel é de retener, pero voral invertir de relação, invertir em de problema e a solução para o cliente. Esse é o mesmo que eu dou como mensagem. Richard, mais danke para o tempo. Não também mira nos hope, por mim que ainda aqui acaba, tem hope coisas que nós também fazemos, papiando com o meu amanhã, mas 2, 3, 4 ideias que depois que me tem conversar com o meu sora, para nós por vai trazer para a apta e a seguinte inovação que nós temos vai atender com aqui, né? Então, it's very, very easy. Desde que men ainda não tenho nem imaginar que uma app porta algo difícil, porta esta parte difícil, pero boa companhia aí, boa maneira, nossa papi, assim é simples, assim é acessible, então me quero que nos rendam, lo vai tomar contato com o hora que o momento está adequado, para não vai também lançar a app e por chegar mais liê, na manter nos clientes nan, e dar esse serviço que cada cliente está merece e está desea. Richard, mas danke para o tempo. Studio 24 Lovers, um prazer de poder compartilhar trobe, mas sim, assim é também, assim é em água, minha cabeça, agora que eu estou papiando, assim é minha cabeça está dry, assim é tanto, então agora que está mais hora, eu também começo a escrever, então eu espero que eu também aguardo motivar e também a mira possibilidade não grande, onde eu vou por rinca sistema, não de uma companhia que bom nome ser vai síntico tem a coisa que acaba tá agora coisa não tá bem vindo agora possibilidade não tá bem começa a existir assim né tá com toma contato com Richard e brainstorm junto o aqui com você não por nifica para outro Richard danke um saludo para boa família também danke Zuleika boa também passo feliz dia igual see you Dan Studio 24 Lovers bye bye.